Jesus Cristo havia dito que ressuscitaria. João capítulo 20 apresenta evidências da ressurreição de Cristo. Primeiramente, ele aparece a Maria Madalena e pede-lhe que anuncie as boas novas aos discípulos, e ela contou exatamente o que havia visto. A seguir, Cristo aparece aos discípulos. Naquele domingo, naquele mesmo domingo à tarde, os discípulos de Jesus estavam reunidos com portas trancadas, com medo dos líderes judeus. Então Jesus chegou no meio deles e disse: "Que a paz de Deus esteja com todos vocês." Em seguida, lhes mostrou as mãos e o seu lado ferido. Eles ficaram muito alegres de ver o Senhor. Então Jesus disse: "Assim como o Pai me enviou, eu também envio vocês." Uma semana depois, os discípulos estavam outra vez reunidos ali com as portas trancadas, e desta vez Tomé estava com eles. Jesus chegou, ficou no meio deles e disse: "Que a paz esteja com vocês." Em seguida, disse a Tomé: "Veja as minhas mãos e ponha o dedo nelas. Estenda a mão e ponha no meu lado. Pare de duvidar e acredite." Então Tomé exclamou: "Meu Senhor e meu Deus, você creu porque me viu?" Disse Jesus: "Felizes são os que não viram, mas mesmo assim creram." Querido amigo, querida amiga, nós não adoramos a um Deus morto, preso na cruz. Nós adoramos e servimos a um Deus vivo que venceu o poder da morte e intercede por todos nós diante do Pai. Que esse Deus ressuscitado abençoe você no dia de hoje.